Agora é lei em Santa Catarina. Na pavimentação ou conservação de estradas no estado, deve ser usado preferencialmente o asfalto ecológico. Um material feito a partir da mistura do cimento asfáltico e o pó da borracha de pneus descartados. O revestimento é mais seguro, durável e sustentável. A iniciativa é da Assembleia Legislativa. Assembleia Legislativa. Presente na sua vida.